Aqui, fala pessoal. Eu queria mostrar para vocês com mais detalhes como é que eu fiz essa lareira aqui. Gastei praticamente só com essa fita e essa cola, esse tipo de cola aqui. É uma cola de silicone e eu gastei praticamente esses dois materiais só para fazer, e aqui foi uma tinta que eu peguei que eu tô pintando a parede. E aqui também tem uma árvore de Natal que está sendo feita, confeccionada. Tudo para o Natal agora. E a gente tá fazendo tudo de papelão para tentar ser baixo custo possível, né? Com menos custo possível. Aqui estão algumas. Aqui é uma árvore de Natal, uma guirlanda. E eu vou colocar aqui em cima para mostrar para vocês. Deixa eu ver aqui. Isso aqui é uma árvore de Natal. Pequena, ela. Bom, não, tá bom. Foi tirado dali, coloquei tudo aqui em cima para mostrar para vocês. Tem essa guirlanda, essa árvore de Natal pequena com luzes. E tem isso aqui, eu não sei dizer o nome, mas é uma garrafa de vidro que ela tem alguns enfeites, feitos aqui, tudo minha mãe que faz também. E a gente procura fazer tudo de material reciclado. Quanto mais a gente puder reciclar, a gente vai reciclar. E aqui tá a árvore de Natal. Ela já tá. Tinha uma estrela ali, não sei onde tá. Aqui são algumas caixas que. Caixa de alguns produtos que a gente pegou e colocou uma embalagem aqui para simular presentes e tudo mais. E ela vai ficar no dia na noite de Natal, na véspera, a gente vai montar ela e deixar esses presentes todos lá. E vou mostrar para vocês essa árvore de Natal aqui. Ela é de papelão e aqui tá a base dela. Onde eu fiz dessa forma. Isso aqui tudo é papelão, gente. Não tem nenhum outro material, só papelão, cola e fita. Eu fiz a base dela. E aqui tá ela, a árvore de Natal com só papelão mesmo. E eu vou colocar o festão todo nela para arrumar. Vou mostrar para vocês aqui como é que é. E ela ficou bem segura. Eu fui montando. Eu fui montando ela parte por parte, como se fosse fazendo blocos, né? Mas eu recomendo fazer tiras de papelão, se você for fazer. Pega forma de cone, vai cortando até no final e depois só junta as partes. E assim fica melhor e mais fácil também. Eu demorei bastante para fazer ela, para tentar terminar. Mas por enquanto é isso, e a gente vai arrumar toda essa parte aqui. E se vocês acompanharem, vocês verão no dia 25 ou no dia 26 que eu vou postar, ou antes, não sei. Mas tá essa bagunça toda aqui porque a gente tá preparando tudo para essa noite. Tudo feito de papelão. Papelão, material reciclado. E essa lareira aqui ainda vou terminar. Vou fazer uns detalhes nela de como se fossem tijolos. E vai ter a lenha queimando aqui também. Com uma lâmpada. E vai ficar um efeito bem legal também. Então, é isso aí.